aperte o rosto, pode encostar mais perto. Ei, peraí, o beijo não era agora não, tá? Ah, tem um costume, né? Então, aí, ó. E aí você vira o rosto pra ele, tá? Assim, ó. Isso! Bacana, ó. Show! Deita, segura aí. Fica legal. Coloca a mão no cabelo de novo. Olhou pra cá. Caso, ó, barba, movimentando, 2, 3, vai.